Bem-vindo a uma tier list de Blox Fruit. Já que eu já tô começando a jogar Blox Fruit. E isso, ó. Eu vou falar qual fruta você deve ficar no comecinho, no final e tal. Ó, Zego. A 100. Tipo isso. Eu vou copiar um youtuber, tá? 100 até 200. E agora o B vai ser 200 até 400. 4.000 também não tem, né? Tô loucão, tá chapadão. Não usem drogas. Perde o programa. Acho que ninguém quer saber, né? 400 até os 600. Pera, deixa eu ver aqui. Não, é 400 até o 500. 500. E aqui 500 até 700. E agora, em vez de o caceta, eu mudei. Não no seu zoom. Então, aqui ó, 700 até max. Acho que é 1.520 max. Pera. Ô, coisa linda, doido. Pronto, depois de 3.000 anos, conseguimos. Mano, não vai assim. Pronto. Também, né, o seu jumento. Pronto, 700. Até o nível máximo. Pronto, tá melhor. E agora, vamos começar desde aqui. Bem que eu queria fazer algo maior, pra tipo, ficar aquela tier list. Bomb a gente já deixa aqui. É uma fruta boa pro começo. A pique também, né? A pique. Tem muita fruta aqui. Só não tem a Dragon, essa mais antiga, tá? Essa é das antigas. Chama também é boa no comecinho. Também já tá muito. A gel... eu acho que a gel ainda não entra, né? Carteiro. Ok, né? E também... eu acho que são essas frutas mesmo. Smoke, né? Sandy também. Essas frutas aí que é meio cocôzinho. Spike também. A Spike é muito ruim. E, tipo, eu acho até a Bomb melhor do que a Spike. Então eu vou dar uma arrumada. Ó. Primeiro arrumando, né? A chama fica aqui. Que a gente deixa a Bomb. A pique é melhor que a Bomb. E aí... será que acende? São as loguinhas que ficam em primeiro. Pronto. Acho que isso foi a tier list. E a primeira parte.
Não tem nenhuma fruta que eu tô esquecendo, né? Eu acho. Do 100 até o 200. Eu acho que a Dark também já entra nessa carta. Mas a Ice. A Ice é muito boa. A Ice é muito boa. Maloguei é pra você já chegar no 100, sabe? Isso vai servir pra minha experiência do Blox Fruit. Vai ser muito importante. E também... Qual que eu posso... Também acho que entra... A Dark também, né? Só acho que no Blox Fruit tem que colocar uma coisa na Dark. Que daí pode comer 2 frutas. Que no One Piece, por que não? Porque pode comer 2 frutas e aqui também. E aqui não pode. Só com o poder lá do Buda. Blox Fruit, por favor, não arruma esse bug. Que daí eu posso perder fio. Eu posso perder uma oportunidade. A fruta da barreira? Não sei muito. Não sei. E feliz Halloween, tá? Eu não vou colocar minha fantasia. Só que eu vou mostrar minha face. Eu vou colocar minha fantasia, Dani. Se eu falar que eu não vou colocar, mas eu coloquei. Parabéns, você é um palhaço. Mas também tem outra. E se eu... Eu vou me fantasiar de Jason. Não acho meio estranho. Quer saber? Feliz Halloween. Só isso que eu tenho a dizer. Obrigado. E também tem uma propaganda aqui da Marisa, que é corrente da Magalu. A gravidade? Gravidade é meio cocô, na real. Essas frutas meio cocô. Primavera, né? A primavera veio... Stranger Things. A primavera não veio lá na outra atualização, pelo amor de Deus, mas é um burro. Tá bom. Acho que essa foi a tier list. A barreira eu não vou colocar que é muito cara. Ataque também, né? E agora vamos entrar aqui. Nos mais insanos. Light eu acho que vai lá. Então, né? Não tem muito o que dizer. Buda, não. A borracha também, né? A borracha é uma fruta boa. Principalmente quando você chega no poder final dela. Que é o Gear... Que é o Gear Second. É muito bom. Eu sou fã de One Piece, então não sei falar as coisas. Então, a barreira já entra também nessa entrada. Mas eu não recomendo. Ela pode ser boa se você saber usar. Mas ela é meio cocosenta. Magma. Eu acho que ela já entra no 500. 400 até o 500. O Buda. Ah, pelo amor de Deus, Fabrício. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco eu vou esquecer de colocar fruta. Daqui a pouco. Vai. Pronto, tá certo agora. Agora que eu paguei essa blasfêmia. A pata eu acho que também. A Light. A Light já é boa. Já é uma logia boa. Principalmente quando ela tá despertada no segundo mundo. Então, recomendo. E agora a gente entra numa categoria mais insana. Bem... Não, a fruta da paz já entra... Vamos deixar a pata aqui que eu não acho ela muito apelona. A Rumble... A Fênix já é boa. A Fênix é muito boa. Principalmente quando você tem tripulação. E daí o negócio já começa, você consegue regenerar a vida. Daí é uma apelação total. A Gravity também é meio cocosenta. Mas eu vou colocar aqui que ela talvez seja... Que só se você saber usar. E também a String também. A String já entra naquela categoria. Ó, sou poderoso. Aqui já entra os mais apelão. Magma e Light. E Rumble. Já que não tem a Dragon, eu vou colocar a Quake no final. Oh, caramba. Pronto. Essa foi minha tier list. Ó.
Vou até... Caraca, dá pra fazer tipo a cara de PC mesmo. Por que ficou assim? Ah, deixa eu ver o modo escuro. Eu fiz muito vídeo hoje. E também eu fui lá na casa do meu primo, tá? Vocês vão conhecer ele algum dia. Ah, finalmente apareceu. Ah, pronto. Aqui foi. Pronto, essa foi minha tier list. Espero que vocês tenham gostado. Dá o like. E tem uma lenda aí que eu ouvi falar. Se você dar like no meu vídeo, você vai sair com uma draga no Blox Fruit. Não sei se é, mas pode ser. É uma lenda, né? Mas eu acho que é real porque meu vídeo é muito bom. Mentira, meu vídeo não é um lixo. Tá bom, tô brincando. Dá o like pra me ajudar a ter conteúdo. Eu soube que eu consegui gravar vídeo de 15 minutos. E também outra coisa, ver propaganda, tá? Eu sei que é uma chatice, mas me ajuda a ver propaganda. Eu sei que é uma porcaria velha, mas vocês gostaram da minha tier list? Sério. Vocês, fazem a tier list e manda, sei lá, no Twitter, fala pro teu amigo. Opa, fiz uma tier list. E mostra pra ele, se ele concorda, aí vai virar um negócio mundial. Então, tchau. Ah, faz tempo que eu não mostro a placa do Nick. Pera, eu já volto. Voltei, meus queridos amigos. Conheça, na real, você já conhece a placa do Nick. E vocês têm mais short? Oh, coisa chata, pega. Placa do Lick. Sei que não tá focando. Eu quero falar um pouco mais desse conteúdo Halloween. Que eu demorei muito, não comecei a parar de gravar vídeo. Foi uma merda, Mas se vocês acham que tá errado, me corrija, tá? Tipo, não gostei dessa. Coloca, tipo, aqui, ó. Coloca a Buda, coloca aqui. Não gostei que a Bomb tá aqui. Coloca um pouquinho mais na frente. Olha, eu tenho que arrumar uns negócios, tá? Já volto. Pronto, eu tenho uma arrumada, tá? Me recomenda alguma tier list, tá? Que tenha a Venom e outras frutas, sabe? Tipo, por exemplo, a Venom não apareceu. Também a do Lau, né? A do Lau. A fruta lá. Aquela fruta lá que fica assim, com coração, tá? Então, obrigado por ter assistido esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E dá o like. Dá aquele socão no like. Só não dá de verdade, tá? Eu só tô falando pra tu clicar. Só um jeito de... Tipo... Vocês separaram que eu tô andando? É nojento, desculpa. Tchau!